nosso vídeo de hoje é o Tudo Tudo pelo Apartamento! Bora! E agora, como eu faço? Para! E vamos começar o nosso tour. Aqui é a porta de entrada. Aí você já vê. Ei, cearenga! Faz parte, né? Aí aqui tem um sofá, teclado. É, tem os dois violões, essa mesinha que tá sem uso no momento. Aqui tem os meus livros, que eu já fiz um vídeo mostrando todos eles. Mostrei de um em um. O vídeo é o tempo todo arengando. Tá naquela fase que tudo é dele. Mas ele tá aprendendo. Luigi! Bora continuar. O que é? Já que eu vou aparecer a Luigi. Já, já. Ele vai finalizar o vlog hoje. Sim. Não, amor, vai. É, aqui é a porta, né, que eu mostrei a entrada. E aqui já é a cozinha. Entrando aqui. Entrando aqui, você já vê a cozinha. Olha só, ela não é muito grande, mas é maravilhosa. Bora lá. Aqui fica o fogão. Aqui tem os dois armários, que foi o Isaías que fez. Também tem aqui o vlog, a gente mostrando como fazer. Tanto esse, esse e esse também foi ele que fez. Aqui é a pia. Aqui em cima ficam as vasilhas. É, tapaués. Minhas fofinhas. Aqui arroz, açúcar, cuscuz, pipoca, leite, café. Ali em cima tá as minhas panelas rosas. Aqui são os temperos. E desse lado tem umas coisas que ainda... Ô, Luiz, que ainda estão sem um lugar. A gente tem que ajeitar ainda essa parte. O micro-ondas que tem que consertar. Aqui tem a batedeira, a pipoqueira, liquidificador e air fry. Aí aqui nesse cantinho é a área de serviço, que é na mesma, no mesmo local da cozinha, né? A gente resolveu colocar... Essa área aqui é onde a gente estende as roupas, ó, as roupas ficam aqui. E a gente trouxe os sapatos pra cá porque o Isaías achou mais higiênico, porque ficava no quarto. E como o sapato a gente sai, né? E tem sujeira, areia. Aqui chegou, colocou aqui e pronto. Lá no quarto também ficava muito apertado. Então aqui fica a máquina de lavar. Aqui é a pia. Aqui embaixo tem sabão. Tem um balde. Aqui é o nosso varal, que a gente abre ele e coloca pra secar a roupa. Ali tem uma janela. E vamos agora lá pros quartos. Bora! E esse é o quarto dos meninos, é um quarto de apartamento, a gente teve que se rebolar para caber todo mundo aqui dentro, mas é igual coração de mãe, sempre cabe mais um. Eu vou mostrar aqui alguns detalhes, essa cama é a da Isabela, essa é a do Berg, aqui a gente colocou uma foto da Belinha, foi do aniversário de um aninho dela, não tá focando, pera, por causa da luz. Pronto. E desse lado a gente colocou algumas fotos do Berg. Ali é os dois juntos com a gente. Aqui também. Aqui é ele bem novinho no braço do papai. E desse lado ficaram os brinquedos da Bela. E os que já foram do Berg, né? Quando ele era pequenininho, agora são do Luigi. Mas ficam aí em cima porque é mais pra decoração. E aqui ficou a cama do Luigi, os brinquedinhos que ele brinca. E nessa mochila ficam os brinquedos que ele mais usa, que é os McTeal, é, Patrulha Canina. Deixa eu mostrar. Olha só, os brinquedos que ele brinca diariamente. Aí ele brinca, depois a gente guarda nessa mochila. McTeal, que já foi do Berg. Esses cavalos era do... Esqueci o nome dele agora. Um amiguinho do Luigi, que deu o Gabriel. Pronto, era do Gabriel. E ele deu pro Luigi. São dois cavalos. E ele brinca bastante.
Aí aqui tem outro McSteel e a Patrulha Canina, que são os brinquedos que ele mais gosta no momento, que são esses carrinhos, ó. Minha mão tá assim que eu tava riscando com lápis de olho. E esses são os brinquedos do Luigi, que ele mais brinca. Aí a gente coloca aqui dentro, pra depois, quando ele quiser, ele pegar. O Luigi tem 2 anos e 3 meses. E agora ele tá dormindo lá no meu quarto. Bora lá pro meu quarto. Acho que eu já mostrei, né? Tudo. Ai! Eles chegaram aqui, ó. Os donos do quarto. Esse é o Bag, se você não conhece. E essa é a Bela. E o Luigi. E o Luigi tá lá no outro quarto. Aqui vizinho o quarto dos meninos é o nosso quarto, a gente mudou agora, olha só. É tudo muito simples, gente, mas tá bem arrumadinho, bem organizado. Né, Luigi? Aqui fica o armário de roupa dos meninos. Aqui o nosso guarda-roupa, a cama, outro violão, a lousa. O Ber colocou um versículo pra gente. Aqui em cima tem algumas fotos do curso que a gente fez, Casados para Sempre. Uma maquininha que a Belinha ganhou da minha mãe. O Fé, que eu ganhei da Milka. Aquele cacto foi da minha irmã. A cortina foi da Raquel, uma amiga muito especial. Ela mandou pra gente essa cortina. Que ficaram as bolsas. E aqui é a minha máquina de costura. Aí aqui é o cantinho que a gente montou. O Isaías arrumou esse cantinho pra eu gravar vídeo. A minha poltrona lá da Barroso Estofados, que eu recebi ano passado. Aqui é a máquina de escrever do Berg. E quando eu vou editar vídeo, eu vou editar aqui nesse cantinho. Coloco o notebook e coloco pra carregar ali e edito aqui. Agora eu vou aparecer pra gente conversar um pouquinho e finalizar o vlog. Voltamos pra finalizar, né? O tour foi rapidinho porque o nosso apartamento é pequenininho. Mas a gente queria compartilhar. Fazem dias que algumas amigas já tinham pedido pra gente gravar. Eu queria gravar com o Isaías pra gente compartilhar a nossa alegria, né? Depois que a gente mudou, a gente não tinha sentado ainda pra conversar com você. A nossa última conversa, ela foi, assim, muito difícil de falar. E hoje é um novo momento, né? Um novo tempo. Nós estamos muito felizes. Dia 3 fez um mês É isso. que a gente mudou pro nosso cantinho. E agora eu passo a palavra pro Isaías, porque ele disse que nunca tem o que falar, mas quando ele começa a falar, ele não para mais. A gente só tem a agradecer, né, gente? Vocês que nos assistem, nos seguem lá no Instagram, no YouTube, você que tá aqui no YouTube. E é só agradecer mesmo, né? Graças a Deus também. É dia 8, também eu farei um mês que eu tô trabalhando, né? Na empresa onde eu já trabalhei, eu fui chamado para retornar lá. Apesar de toda a dificuldade dessa pandemia, dessas coisas, mas a empresa lá resistiu tudo isso. Não é uma empresa grande, uma empresa de pequeno porte, mas tem dado certo, né? Estamos em pé e sonhando, né? Voltando a sonhar. Estamos sem transporte, né? Sem carro, mas batalhando, né? A gente, na verdade, a gente eu comprei uma bicicletinha motorizada que tem motor para ir trabalhar por questão de ônibus, né? Porque assim, pelo valor das passagens, o valor das minhas passagens por mês, dá um valor que praticamente dá um valor de uma prestação de uma moto, né? Aí foi que eu fiz. Eu juntei o dinheiro, peguei o dinheiro e a gente tinha um dinheirozinho guardado e a gente comprou uma bicicleta motorizada. Não sei se na tua cidade aí tem, né? E a gente comprou essa bicicleta motorizada, mas eu só aguentei passar com ela 15 dias, porque ela deu muito problema. Não deu gastos, deu problema. Deu problema, eu vinha na estrada Que é longe, e né? é longe. E fiquei muito no prego. Cheguei em casa, chegar em casa com as mãos ainda tudo sujo, minhas unhas ainda tá preta ainda de graxa e tudo. E a gente decidiu vender. Não tive nenhum prejuízo, a gente vendeu pelo mesmo preço que a gente comprou. Menos mal.
E agora a gente tá juntando pra ver se dá, tenta dar entrada numa moto, já que a gente no momento não pode comprar um carro. E a moto justamente é para mim trabalhar, que eu trabalho com um vendedor. E nas horas vagas, fazer as entregas também da loja, né? Que o meu plano também é esse. Já tem um rapaz lá que trabalha fazendo só entrega, mas muitas das vezes num dia ele não dá conta das entregas. E para a gente ter um ganho extra, eu pensei, vou ficar recebendo dinheiro das passagens e ter um dinheiro assim guardado, vou comprar uma moto mesmo para começar. E quando a gente terminar de pagar a moto, a gente faz do jeito que a gente começou. A gente vende a moto, compra o nosso carro, né? Ou se Deus abençoar, a gente compra o carro, né? Mas nosso plano, nosso sonho agora é esse, né? Temos também sonhado também. A nossa televisão queimou na antiga casa, a qual vocês acompanhavam. E a gente tá vendo aí se compra. Tem a mesa, né? Tem a mesa também. Uma pessoa. É interessante a gente falar. Tem uma pessoa que pegou em um dos vídeos pelo Instagram, foi? Foi uma amiga que comentou. A amiga Compra comentou. uma mesa. Gente, mas não é fácil. É, tem uma amiga. Vou até compartilhar. Uma amiga, ela nos abençoou com R$ 200 mês Isso. passado. Ela disse: amiga, eu queria lhe dar a mesa completa, mas o que eu tenho é essa oferta. Então ela nos ofertou. E tá guardado esse dinheiro para quando a gente conseguir juntar, a gente vai lá na loja e compra a Isso. mesa. Mas enquanto isso, o mais importante, né, é ter um teto para dormir e é ter um chão para sentar. Então a gente senta no chão, todo mundo come, não tem nenhum problema. E a gente tá compartilhando porque alguém pergunta, né, cadê a mesa dessa Porque família? assim, gente, a gente não tem cartão de crédito com valor alto. A verdade é essa. Nós temos um cartão de crédito com valor de R$ 400. O que você compra com R$ 400 hoje? E nós também, tudo que a gente faz é a gente planeja antes, né? A gente tem aprendido a fazer dessa É, depois maneira. de. Depois de a gente passar por muitas aflições, principalmente, tem aprendido, né? E geralmente o cartão de crédito a gente agora foi ocupado pela cama do Luigi. Era uma prioridade, né? Porque ele. O Luigi estava dormindo entre a gente, nós dois, na noite, e a gente pensou, não, vamos pagar metade da cama à vista. A cama dele saiu 400 e poucos reais, quase 450, e pá, bota R$ 200 no cartão e dá o restante à vista. E nós fizemos dessa maneira. E tudo da gente é assim, planejado, né? As pessoas perguntam, muitas vezes pessoas perguntam e assim, aí caiu do céu, não, gente. Amanhã mesmo. Amanhã eu vou voltar a trabalhar de ônibus. Eu não tava querendo. Não tava querendo, porque Os riscos, os né? riscos da saúde, passar o dia fora, ainda chega, trazer para a família, demora mais, muitas vezes chega atrasado. Mas a gente tem que passar por isso, né? E a gente conta aí porque vocês já são de casa, vocês já nos conhecem, a gente compartilha tudo mesmo, né? Então, nosso objetivo é conseguir juntar dinheiro para dar entrada numa moto usada mesmo. Moto nova a gente não tem condição agora. Usada mesmo. E comprar nossa mesa. E comprar nossa TV. A gente tem sonhos, né? Sonho. Eu digo sempre para os meninos, a gente não paga para sonhar, a gente sonha, a gente ora, entrega para Deus e quando ele quer, ele realiza. Quando é da vontade dele, as coisas dão certo. Há um mês atrás nós estávamos chorando, né? Verdade. Porque nós não sabíamos como é que ia ser a nossa vida. O Zé é desempregado, a gente morando de casa de aluguel. E quando Deus quer, ele age e faz o que tem feito por nós, né? A gente entrar aqui nesse apartamento foi um milagre. A pintura do apartamento foi um milagre. Deus preparou a tinta do apartamento. A gente, quando entrou, não tinha grade nas janelas. Deus abençoou, usou amigas aqui do canal. Na verdade, as grades elas foram feitas com o dinheiro do YouTube. Se a gente Foi for do parar e YouTube. pensar, foi o dinheiro do YouTube. É assim, gente, a gente fala, mas a gente é muito claro. A gente é muito transparente. De 3 em 3 meses, né? Bom seria se Quatro, fosse quatro, 4 em 4 meses, né? quatro. Bom seria se fosse todo mês, seria uma grande ajuda pra gente, porque a gente poderia É o dinheiro fixo, né? tornar esse dinheiro e dar compra de alguma coisa para dentro de casa, né? Mas de 4 em 4 meses, quando junta 100 dólares,
US$ 100, o YouTube paga a gente, né? E nesse mês foi R$ 550. Foi mais um pouquinho. Foi mais, né? Porque eles também consomem uma taxa de 20%. Foi em torno de R$ 600. Aí eles tiram 20%. Aí se viu já esse dinheiro, a gente colocou, completou e a gente colocou as grades no apartamento devido ao Luiz, que era, eram as telas de plástico. E assim, a nossa vida é dessa maneira. A gente Tá vivendo dia de cada vez. não é, tem um dinheiro fácil. A gente batalha para isso, né? As camas dos meninos, né? As camas do Berg, da Isabela, a gente comprou. A gente fez parceria com a loja, divulgamos a loja, a gente conseguiu um super desconto, Desconto. né? E a gente conseguiu ainda, em cima desse desconto, a pessoa ainda parcelou em 3 vezes pra gente. Aí, graças a Deus, nós terminamos Terminamos esse de mês, pagar a né? cama dos meninos. E a gente comprou a do Luigi agora, e vai pagar, terminar de pagar o cartão pra quitar, né? É, a vida não é fácil, mas a gente não É. precisa estar ansioso. A gente pode descansar no cuidado de Deus. Quando eu falo descansar, não é esperar cair do céu. É lutar, é correr atrás, é buscar. Você vê aqui que eu tô sempre gravando vídeo, editando, e faço parceria com alguma loja e entra algum dinheiro, a gente guarda e, sabe, assim, é toda hora lutando. Mas assim, a resposta final da nossa vida, quem dá é o Senhor. E aqui a gente finaliza, né, esse vídeo muito feliz, muito grato ao Senhor, compartilhando com você o nosso cantinho arrumado. Agora tá arrumado, né, amor? É, agora tá arrumado. Porque a gente tava mexendo, arrumando um canto, arrumando outro. Mas agora, enfim, tá arrumado. Falta mesmo só colocar a mesa no lugar e a TV e pronto, né? É, quando a gente conseguir. Aí estarão cenas pros próximos vlogs. A gente É. vai. Quando for comprar a mesa, a gente compartilha. Quando for comprar a TV, a gente compartilha. Estamos aqui para compartilhar bênçãos, lutas e vitórias, tá bom? É, a gente sempre fala para encerrar, gente. Muitas das vezes as pessoas se desesperam, ah, eu não tenho uma mesa para comer. Gente, barra o chão, passa pano no chão, come ali sentadinho enquanto a mesa não chega. Se alegra com o Ah, que eu tem. não tenho uma televisão para assistir, gente. A nossa televisão tinha 6 anos. E antes da gente comprar a nossa TV, a gente assistia televisão na casa da minha avó. É. E para comprar ela foi uma luta, Foi. assim, a gente não tinha cartão do mesmo jeito. Uma pessoa nos cedeu o cartão, a gente comprou, parcelou. E quando foi botar dentro do carro, a televisão Não coube. não cabia dentro do carro. A gente tinha na época um Chevette. Então, assim, foi muito engraçado. A gente não. A Isaías tem cabe, tem cabe, mas não cabe. Deu um jeitinho e coube. É, tem televisão, por exemplo, a gente passa aqui para finalizar, tá com tantos minutos já gravado? Do Tá outro com vídeo. algum? Não deu nem 20 minutos. Ah, então pronto. Espero que você assista até o final. A gente tem um sério problema que a gente tem um notebook, né? Pra carinha editar os vídeos, pra não ocupar a memória do celular, né? E geralmente o Luigi tá direto no celular ou tá no notebook. Aí muitas vezes atrapalha e impede, né? E a televisão pra gente não vai ser uma coisa a mais. Vai ser também a necessidade que às vezes o Luigi É, porque é criança, quer né? É uma assistir um coisa que diverte desenhozinho, alguma ele. coisa assim. E a gente vai comprar a televisão quando a gente conseguir juntar o dinheiro pela necessidade de estar mais livre para dar um conforto melhor às É porque crianças, eles né? ficam A gente não tem. com o celular na mão É. ou com o notebook, não é muito seguro, né? Fica com o rosto na Isso. tela e a TV não, fica ali no cantinho Isso. E e mesmo eles conseguem assim, a assistir. gente não se desespera, É, vai porque chegar na hora certa. vai Eles chegar na hora também estão certa, muito né? conformados. Os meninos, eles estão muito felizes. Eu vou chamar eles aqui para eles conversar um pouquinho com você. Vem cá, Berg. Eu? Vem cá, Bela. Tô indo. Não quero dar falta. Se eles participar um pouquinho, né? É. Vem aqui, Berg. Chega mais Oi. perto aqui. Não, tem que ficar aqui. Chegar mais aqui. Conta aqui como é que tu tá se sentindo. Tô muito feliz por ter votado, porque era nosso, né? Pode falar. Fala, Bela, alguma coisa? Eu fico muito feliz depois de ter toda essa mudança, a gente voltar para nossa casa, não ter que ficar se preocupando sempre no aluguel. E é muito bom morar numa casa que você não tem que se preocupar em pagar a pessoa da pessoa. Aí a gente não consegue pagar a casa, então estou muito feliz de morar aqui. Também dou as mesmas palavras. É muito bom saber que é uma coisa sua. Depois de toda aquela bagunça que vocês viram nos vídeos passados,
Deu tudo certo, a gente tá aqui, mudou de quarto hoje, foi bem rapidinho. Bem rapidinho. É rapidinho porque ele não pega peso, né? Ele pegou. Ele ajudou a tirar as portas. Foi ótimo, tá sendo ótimo. E eu peço, obrigada a vocês que estão assistindo a gente, que tá ajudando, comentando, nos mostrando como ser melhores para vocês. Eu digo que até hoje Deus tem nos abençoado e vai nos abençoar e vai abençoar vocês que estão nos assistindo cada vez mais. Pronto. Pronto. Vou chamar o Luiz, não, se ele vai bagunçar o vídeo. Eu sempre digo assim, todos nós temos defeitos, né? Mas a gente não devemos olhar para os defeitos, nós devemos olhar para as qualidades, porque se nós formos parar na vida das pessoas e olhar para os defeitos dela, a gente não vai dar ênfase à qualidade da pessoa. E as qualidades das pessoas são o que importam nela. Os defeitos... Prevalecem. É, as qualidades prevalecem. Os defeitos são coisas que eles podem ser ajustados, né? As qualidades, as virtudes que as pessoas têm, isso que nós temos que observar na vida, né? E a gente tem que dar muita ênfase, gente, na nossa vida, nas coisas boas. O que a gente não tem hoje não é motivo para a gente se desesperar, não é motivo para a gente pegar e dizer assim, eu não vou ser feliz porque não vou eu ser não feliz tenho. Porque eu não tenho uma TV, não vou ser feliz porque eu não tenho uma mesa, não vou ser feliz porque eu não tenho uma casa. Isso, por exemplo, o Berg queria um videogame. A gente parou e pensou, como é que eu vou dar um videogame se eu não tenho TV? Então, a gente aí começou e entrou no consenso. Então, mais na frente vai dar certo, ainda bem que nós criamos eles dessa maneira. Quando dá, dá, quando não dá, não dá. Então, se tá dando certo agora, vamos lá e vamos fazer. Se não dá certo, a gente pega, meu filho. Vamos orar não, mais um pouquinho. Vamos orar mais um pouquinho, não dá certo agora e pronto. Nós criamos dessa maneira, porque nós pensamos lá no futuro e nós estamos educando uma mulher e dois um homem, né? E o outro pequenininho, pessoas de caráter e pessoas que não vão se abalar com a falta que possivelmente vão ter no futuro de alguma coisa, pelas privações que nós já passamos e talvez ainda vamos passar, não sei como é que vai ser, mas Deus tem nos mantido de pé até aqui, tem nos abençoado e a gente só tem a agradecer a Deus, tem a agradecer a você, então, você que assiste. Dê seu joinha. Você que assiste os anúncios, nos ajuda muito, esses anúncios, pequenos anúncios, que muitas vezes é chatinho, mas gera uma renda pra gente, né? Então, você pode ter certeza, o vídeo que você está assistindo, todinho, se você assistir com os anúncios, que eu sei que muitas vezes é chato mesmo, mas você pensa dessa maneira, não, vou assistir esse anúncio porque eu sei... É a forma de nos abençoar. É a forma de nos abençoar, porque eu sei que daqui a 4 meses, esse meu anúncio que eu assisti agora, ele vai gerar uma rendazinha, vai gerar centavos de dólares. Que é importante pra gente, que vai juntando, juntando, juntando. Aí lá na frente, daqui a 4 meses, sei lá, se a gente vai conseguir entrar novamente o dinheiro do YouTube, a gente vai completar a nossa mesa, comprar a nossa TV, entendeu? Então nós vivemos dessa maneira, né? A gente vive pela fé, né? Aproveita quando assiste um anúncio, vai no banheiro, bebe água. A Márcia, nós temos uma amiga, a Márcia. Ela diz que às vezes ela não tá assistindo o vlog, mas ela deixa o celular ligado, passando as propagandas para cuidar de nós. Isso é uma forma de cuidar de nós. Então, se você tiver um tempinho, deixa o celular ligado, passando o vídeo e passando os anúncios, que é uma forma de nos ajudar. Então, esse foi o nosso vídeo. Se tiver também gostado, já deixa o like. Uma coisa bem legal também é assistir os vídeos, né? Em vez de ficar vendo as propagandas, arrumar a casa, compartilhando com a sua família. A nossa meta desse ano, eu estou orando, para que a gente consiga chegar em 20 mil inscritos, né? Somos 16 mil famílias. 16 mil. E se Deus quiser, a gente vai chegar nessa meta de 20 mil inscritos. E esse foi o nosso vlog. Se você gostou, já deixa seu joinha abençoado. Se inscreve no canal para fazer parte da família. E a gente se vê nos próximos vlogs. Deus te abençoe. Deus abençoe tua casa. A paz do Senhor. E tchau. Luigi. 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 Vem cá. Dá tchau, dá tchau. Vai, dá tchau. Dá tchau. Dá tchau. Aqui. Aqui.
tchau, vai, tchau. Você cuida! Cuida! Ele tá no celular! Cuida!